Here we go. You are too nice to be real. Oh, I bet you could. Apenas vamos mostrar porque somos os melhores. Apenas 5 vezes campeões consecutivos. Tá bom ou quer mais? Alright. F250 pancadão! F250 pancadão! A pancada na medida exata! F250 pancadão! Pancadão! Preparem-se! Pois a partir de agora você vai sentir a pancada de uma forma diferente. F250 Pancadão do Tonielli. Comece a dançar. Já faz tempo que a galera tava esperando. Já faz tempo que a galera tava esperando. F250 Pancadão tá na área, meu irmão. E pra segurar tá muito difícil, hein? Daqui a pouquinho o DJ vai explicar por quê. E por falar em DJ, por aqui a responsabilidade fica nas costas do DJ Gilberto, meu irmão. É o bicho. DJ Gilberto, o DJ que é o bicho. Baker Sound na área mais uma vez. E desta vez, com o F250 pancadão do Antonielli aí. Corre, senão não pega ela não. Você está com a F250 pancadão. Ah, que não, meu irmão. Começamos com a L200 Coice. Depois chegamos a S10 Pitbull. E agora, pra segurar a F250 pancadão, vai ser difícil, meu irmão. F250 pancadão. Ela tá na som e carro também, meu irmão. Antonielli tá no ranking, ó, brasileiro, né, meu irmão? Quero ver quem quebra o recorde do Antonielli, hein? Tá difícil ainda. Quem sabe ano que vem, né? 153 pontos. Não. 156.3. É DB ou não é, hein? É DB ou não é, DJ? É o bicho. F250 pancada. Se não dançar, a casa vai cair pro cê, certo? Então começa a rebolar e bater o cabeção. A partir de agora, só os melhores lançamentos, ó. DJ Gilberto, certo? É nóis. Você está com a F250 pancada? Ah, que não, meu irmão.
essa galera maravilhosa que tá afim de curtir o pancadão, hein? Então segura aí, segura essa aí. E com certeza na F250 pancadão, o bicho pega, meu irmão. Aí junta a F250 e mais o DJ Gilberto, dá o quê? Dá o quê? Dá coice, compa. Solta a batida aí, compa. To make it please, I need to take you my hat. My name is MC Serginho. Solta a batida aí, compadre. E agradecendo a presença aqui no estúdio do Danilo. Danilo de Jataí, Goiás, tá aqui. Solta a batida aí. Solta a batida aí, compa. Solta a batida aí, compa. Jataí, Goiás.
Elias também dança com F250, pancadão do Antônio. Vou mandando um beijinho pra filhinha e pra vovó. Só não posso esquecer da minha eguinha Pocotó. Pocotó, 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 Pocotó. Minha eguinha Pocotó. Pocotó, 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 Pocotó. Minha eguinha Pocotó. O jumento e o cavalinho, eles nunca andam só. Quando sai pra passear, levam a égua Pocotó. Pocotó, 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 Pocotó. Minha eguinha Pocotó. Pocotó, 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 Pocotó. Minha eguinha Pocotó. Solta a batida aí, compadre. F250, pancadão que tá batendo no seu peito aí. O que você quer? Eu quero ruvar no 12. Está na portinha. E na beiradinha. Ou se... Entrou a bolinha. Quem é, quem é? F250, pancadão. Quem é, quem é? Empodou de bolinha. Por favor, me diz. Está na portinha ou na beiradinha? Por favor, me diz. Está na portinha ou na beiradinha? Você quer empurrar? Não pode, não pode, não pode. Pancada, ah, que não, meu irmão.
Pra galera que tá se ligando no movimento por agora aí. Cinco vezes, galera, cinco vezes. Campeão consecutivo, é isso, né, Daniel? Ganhou em cinco direto, sem parar. Assim que é bom, né? Primeiro lugar na cabeça, galera. Primeirinha é sempre bom, né? Desculpa o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto, o sexto. Lembrando que vence o melhor, né? Sempre foi assim, sempre vai ser, né? Pelo menos os campeonatos por aqui no Mato Grosso. Não tem roubalheira, não. Tem que ser bom pra vencer, hein, galera? E nós somos. Especialmente pra aquela galera que gosta de ficar na veia, né? Sugando! Ó o beijo do vampiro aí! E daqui a pouquinho tem um alô pra você, viu, Maca? Chegou a sua vez agora. Agora você aguenta, Maca! De tirar uma onda, R$300 pra quem meter o dedo no rabo desse maluco aí. Solta aí, compadre, pai. Diz que tem carro importado, mas tá duro igual um coco. O cordão que ele usa é chapeado, vale pouco. Bota em aparência, esse cara é escrobe. De quem que eu tô falando é o cafetão de puta pobre. Pobre, pobre, cafetão de puta pobre. Pode falar besteira não, cafetão de moça pobre, tá bom? Pobre, diz que tem carro importado, mas tá duro igual um coco. O cordão que ele usa é chapeado, vale pouco. Só tem aparência, esse cara é snob. De quem eu tô falando é o cafetão de puta pobre. Solta aí, compadre, Um abraço pro nosso amigo Macaxeira aí, Maca! O famoso espancador com acessório, né? Ele só espanca se tiver. Só espanca se a mulher tiver acessório, né? Vibrador e outros adereços a mais pra fazer o ligamento ou o aterramento. Olha só,
vamos homenagear aquela rapaziada que gosta de tirar uma onda. Acho que nessa hora até nasce cabelo, não sei, né, Maca? Solta aí, cumpá! Solta aí, cumpá! E se tem carro importado, mas tá duro igual um coco. O cordão que ele usa é chapeado, vale pouco. Essa é pra você, Macaxeira. Esse cara é escrome. De quem que eu tô falando é o Macaxeira? Especialmente pra galera de Jataí, Goiás aí. Pra você, Danilo, que agita, Thiago. Pra você, Cacilda também, mexer o papozão. Sem esquecer de você, Raul. Também é o Nivaldo. A galera que agita em Jataí, Goiás. A mulherada aqui também tá por aí. F250 pancada! E pra galera se ligar, acesse o site do DJ Gilberto por aí! E conheça mais sobre os campeonatos de som automotivo em Mato Grosso. www.djgilbertoelbicho.com. Dá o coice no BR, hein, galera. Não tem BR, não, né?
Você está com a F250 pancada. Que não, meu irmão. E a Santonelli manda especialmente pra todas as gatinhas que gostam do melhor do pancadão e da Dance Music também. DJ Gilberto, o DJ que é o bicho. Você está com a melhor, você está com F250 pancada. E mandando um forte abraço a você, Paulinho, do Poço Uberlândia. Cê tá por aí. Como diz o Paulinho, é pra detonar. Fica comigo. Com certeza eu fico contigo. Danço também com você. Beijo também. Comigo a noite inteira, dança comigo. Com certeza mais uma que dispensa comentários, meu irmão. Luísa Posse canta e a galera dança. F250 pancada. DJ Gilberto com vocês, sempre com vocês. Oh, that's right. The song is by DJ Gilberto. Simple the best. Entre agora em contato com o DJ Gilberto. 9951-6089. DJ Gilberto, o DJ que é o bicho, bicho, bicho. Que te dizer
são sempre iguais. Eu só penso em você. Mesmo se quiser tentar, você nunca vai entender o que tantas vezes eu chorei. Se eu puder sonhar com um dia perfeito pra mim, vai ser tudo como imaginei. Já tentei me esquecer, fingir que vai mudar, que com o tempo vai passar. Mas é sempre igual, ninguém pode saber o quanto eu penso e sinto por você. Mas é sempre assim, tenho medo de dizer que sem você aqui os meus dias são sempre iguais. Pode aplaudir que é primeiro lugar. Acesse agora o site que é o bicho. DJGilbertoElBicho.com. Ligando você às novidades.
galera de Goiás dançar também. Já tá aí, dança também. Alguém pode informar onde que o DJ arruma essas músicas aí, por favor? De eu não saber ainda, não! Um abraço aí pra galera da Casa dos Uniformes aí! Outro abraço pra você, Adriano, Elton, o Neto também tá por aí! Galera da Casa dos Uniformes! Ela que faz as camisetas da Antonielli, é? Já vou no pelo, já. O DJ Gilberto dá, o Antonielli dá, o Danilo que tá por aqui também dá.
E aí, Betão, como que vão as coisas por aí? Golfe do Betão. Antoniel tá dizendo por aqui. E a mulherada da Indomada tá no seu pelo, tá atrás de você, que você nunca mais apareceu no Recife. Onde anda você, Betão? Dá uma chegadinha lá que a galera tá procurando você, sério mesmo, tá? Vai lá. Todo mundo subindo, mexendo, tremendo, eu vou botar estátua. DJ Gilberto, o DJ que é o bicho. Estátua, estátua. Ninguém se mexe, ninguém se mexe. Todo mundo maluco, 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 maluco. Vai. Todo mundo doidão, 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 doidão. Todo mundo maluco, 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 maluco. Todo mundo doidão, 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 doidão. Todo mundo saindo, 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 saindo do chão, chão, chão. Todo mundo batendo, batendo, batendo na palma da mão. Todo mundo pra direita, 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 direita. F250 pra cada um, tá aí, meu irmão. Descontrolado, altamente descontrolado. Levando todos os primeiros lugares, né? Que será que tá acontecendo? Não, não, não é com o F250, não. O que tá acontecendo com vocês, que vocês estão perdendo aí? Galera, uma musiquinha aqui, ó. Pra aquelas mulheradas que não conseguem segurar a... segurar, né? É só chamar, vai, né? Tem essas mulheres que é assim, não tem? Tenta, Nene. Você chama, vai. Sai, eu vou parar aqui. Sabe o que acontece? Os caras vêm, vem cá, neném. A neném vai, puf. Aí, aí, vai pra onde? Você sabe? Não é meu, não é meu. Vai parar não. Lá no ratinho. Pra fazer DNA, pra ver de quem que é o filho, né? Aí, ó. Os manos pedem, as minas querem dar. Depois vão pro ratinho pra fazer
modinho lá, vai. Mas o filho da camisinha no Bilau, daqui a 9 meses vai querer correr do pau. Mas saia dessa de tomar tapa na cara. Os manos tão pensando que você é muito otária. Então se liga, essa é minha sugestão. Fica toda sarada, purpurinada, vitaminada ou curtir um barrigão. Sara, purpurina, purpurina, vitaminada ou curtir um barrigão. Os manos pedem, as minas querem dar. Depois vai pro ratinho pra fazer DNA. Os manos pedem, as minas querem dar. Depois vão pro ratinho pra fazer DNA. E aí, Maca, gostou? Essa aqui o Antonielli mandou especialmente pra você. Eu não saber por quê, mas é pra você. Galera, levamos na brincadeira, mas a verdade é essa mesmo. Então se cuidem, hein, toda a galera, né? Encapa lá, vai lá, faz o que tem que fazer e depois, ó, corre pro abraço. E a música não para, não. F250, a pancada. DJ Gilberto por aqui com vocês. É o bicho, meu irmão. É o bicho, né? Fazer o quê? Eu queria ser cachorrinho da Kelly Key. Você queria ser, Antônio? Eu queria.
mandando um forte abraço pra você, Ricardão, Ricardão de Cáceres aí. Juntamente com seu casinho, Tatu, que tá meio parado, mas tá voltando aí, galera. Ricardão! E aí, mano, se não dançar, a casa vai cair pro cê, certo? Então começa a rebolar e bater o cabeção. A partir de agora, só os melhores lançamentos, ó. DJ Gilberto, certo? É nóis! Como diz Netinho Competition, o piseiro está formado! Forte abraço pra você, Netinho Competition! Até ano que vem, galera. Até ano que vem, Netinho. Vou lá pegar todos os seus primeiros lugares de novo. Valeu, forte abraço, Antonielli, aí pra você. Song is by DJ Gilberto. Simple the best. Você está com a F250 pancada. Ah, que não, meu irmão. Everybody.
vai encarar, vai encarar. Vai encarar, vai encarar. E aí, alguém vai encarar? Vai encarar. Vai encarar? Vai encarar mesmo? Então chega mais aí. DJ. Nos DB, né? Nos DB. Sem briga, os DB é que manda, né, Antônio? A gente não fica brigando na rua, não, tá? Vai encarar. Apenas no RTA, mas aí você vai perder, não vai não. Não quero ver ninguém chorando, gritando, falando que não valeu. F250 pancadão aqui não, meu irmão! Aqui o bicho pé, ainda mais DJ Gilberto junto, né? O beat em pessoa, hoje, meu amigo. Não vai ficar com medo, não, cara. Né? Eu sou legal. O Daniel é legal também. Só que a F250 não é legal com vocês, não. Vai encarar, vai encarar. Vai encarar, vai encarar. Gilberto, o DJ que é o bicho.
aí, o Antonielli também é cowboy, né? Mas galera, é o seguinte, como eu sempre digo, né? Antonielli tá revoltado aqui, mas tudo que é bom dura pouco, né? Estamos finalizando aqui a sessão de mixagens da F250 Pancadão. Bota abraço a galera do Mato Grosso aí, a galera da Maker Sound, aos concorrentes também, né? E um forte abraço especial, galera, já tá aí Goiás, e tá curtindo o nosso trabalho também. E pra encerrar, tem aquela... Não, é do campeonato também, é do campeonato, né? Aqui é a ousada pra medição do campeonato de São Paulo. Forte abraço, Diego Gilberto. E tá aí o melão do Barão Bambam. You are too nice to be real. Oh, I bet you'd be a good fuck. You are... You are too nice to be real. You are you are too nice to be real. You are too nice to be real. Positive. You are. You are. Positive. You are. You.